doutrina da venda da água, mas não me o tesouro deste mapa. Eu vou conseguir arranjar a tripulação do meu navio rapidinho. E aí, Flag? Tá rindo do que aí sozinho? Ah, é verdade. Eu esqueci de falar que o capitão... Aquele papel ali. É meu mapa! Ah! Ei, espera aí, Flag! Ah, quer dizer então que o Shanks salvou sua vida? Essa não é a moral da história, moleque bobo!